Glória a Deus, a paz do Senhor Jesus, a paz do Senhor Jesus. Deus abençoe a todas as irmãs aí. É um bom início de noite, em nome do Senhor Jesus. 18 horas agora e 5 minutos. Graças damos a Deus por essa oportunidade. Poder, por mais uma vez, podemos aqui orar em nome de Jesus Cristo. Glória a Deus. Eu quero estar fazendo aqui a oração do Pai Nosso para podermos dar continuidade à oração. Vocês nunca vão esquecer onde fica a oração do Pai Nosso. Mateus capítulo 6. Versículo 9 ao versículo 13. Ele diz assim: Orai, pois, da seguinte maneira: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade na terra, como é no céu. Pão nosso de cada dia dá-nos hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos induzas e não nos conduzas à tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Glória a Deus. Senhor nosso Deus e eterno Pai, poderoso, santo, justo, fiel e verdadeiro, nós te adoramos, nós te glorificamos, ó meu Senhor, nós te engrandecemos, ó meu Senhor, por mais uma oportunidade que o Senhor nos dá. Nós te agradecemos, ó meu Senhor, pelas tuas infinitas, ó Deus, misericórdia. Nós te louvamos, ó Pai, pelo teu perdão que o Senhor nos dá, Senhor. Porque somos falhos, ó Deus, miseráveis pecadores. Ó Deus, purifica-nos, ó Senhor. Ó Deus, transforma-nos, ó Pai. Ó Deus, manifesta a tua glória, tua grandeza e misericórdia. Ó Deus, que nesta hora o Senhor possa sondar os nossos corações. Senhor, visitar, Senhor, o desejo do coração de cada um, Pai, nesta hora. Pai querido, em nome do Senhor Jesus, Pai, receba esta humilde oração, Senhor. Senhor, às vezes não sabemos como convém orar. Está escrito na tua palavra, Romanos capítulo 8. Mas diz a tua palavra: o Espírito Santo intercede por nós com gemidos inexprimíveis. Por isso, Espírito Santo, interceda neste momento pelas nossas vidas. Ó Deus querido, em nome do Senhor Jesus, que a tua glória venha a ser manifesta em nosso meio, em nossas vidas, meu Senhor. Senhor, joga por terra, Pai, toda e qualquer fraqueza espiritual, física. Ó Deus, lança por terra, Senhor, toda e qualquer investida do diabo contra as nossas vidas. Ó Deus, apresento nossas vidas em tuas mãos, Senhor. Ó Deus, apresento nossa família em tuas mãos, Senhor. Ó Deus, abençoe a família deste homem, desta mulher, Pai. Abençoe minha família, nossa casa, nosso lar.
Ó Senhor, alcança neste momento famílias. Ó Deus, proteja as famílias. Ó Deus, livra as famílias, meu Pai. Senhor, sabemos que vivemos, ó Pai, tempos difíceis, meu Pai. Tempos trabalhosos, Pai. E nós clamamos pelo poder que era o sangue do Teu Filho amado, Senhor e Salvador Jesus Cristo. Que nesta hora, Senhor, a Tua presença possa ser conosco. Que nesta hora, Senhor, a Tua presença possa, Senhor, nos renovar, Senhor. Nos fortalecer a todo instante, Pai. Em nome de Jesus Cristo. E calamandaracébia. Ó Deus, glorifica Teu nome pelo poderoso sangue do Teu Filho Jesus Cristo. Sangue esse que tem poder de cura. Sangue esse que tem poder para quebrar maldição. Sangue esse que tem poder para libertar o oprimido. Ó Deus, sara vidas nesta hora. Ó Deus, livra pessoas nesta hora. Ó Deus, livra, meu Pai, traz o livramento, meu Pai, do acidente. Da morte, Pai. Ó Deus, livra, meu Pai, de toda e qualquer ação demoníaca. Senhor, sabemos, meu Pai, que vivemos muitas vezes dias difíceis, meu Pai, em nossa caminhada. O inimigo tem investido de todas as formas para tentar, Senhor, fazer este meu irmão, esta minha irmã parar. E calamandarácia, mas eu clamo no poder que é no Teu sangue, Jesus. Eu clamo no Teu sangue que há poder, Senhor Jesus. Eu clamo no Teu sangue que há poder, Senhor Jesus. Senhor, repreenda, meu Pai, todo ataque do inferno, todo ataque do inimigo, Pai, que tem tentado, ó Pai, destruir, Senhor, este casal, esta mulher, Pai. Este homem, Pai, ó Deus, todo ataque satânico que tem, meu Pai, investido para destruir a vida dos jovens. Ó Pai, quantos jovens, Pai, amarrados, quantos jovens, meu Pai, aprisionados a demônios, quantos jovens servindo a demônios, quantos jovens vivendo uma vida, meu Pai, ó Deus, de amarração, ó Deus, mas eu clamo a Ti neste momento em oração, Senhor, em nome de Jesus Cristo, pelas almas, eu clamo a Ti, Senhor, em nome de Jesus Cristo, ó Pai, pelas famílias, eu clamo a Ti, meu Pai, em nome do Senhor Jesus, Pai, pelos idosos, Pai. Pelos pais, pelos filhos, pelos netos, ó Pai, ó Deus, pelas noras, pelos genros, pelas sogras, pelos sogros, ó Deus, eu clamo a Ti, Senhor, por cada vida, meu Pai, desta família, ó Senhor, em nome de Jesus, envia os Teus anjos poderosos que nesta hora possa guerrear, possa batalhar em favor, Pai, a estas vidas, em favor, meu Pai, a este homem, a esta mulher, nome do Senhor Jesus Cristo, Pai. Que decamandaracébia, vem com Tua presença, vem com a manifestação do Teu poder, vem com a manifestação da Tua glória, vem trazendo libertação, Senhor, de dentro para fora, ó Deus querido, ó Deus amado, em nome do Senhor Jesus, visita agora esta família, visita agora esta casa, visita agora este homem, visita agora, meu Pai, esta jovem, ó Pai, vem com a libertação, arrancando essas enfermidades, arrancando as doenças que tem, meu Pai, destruído esta vida, que tem destruído, meu Pai, ó Deus, a saúde desta pessoa. Ó Pai, toca na saúde dela, ó Deus, restaura a saúde, ó Deus, traz a cura, ó Deus, traz o milagre, ó Deus, em nome do Senhor Jesus, Pai, traz a resposta, Pai, das orações desta pessoa, ó meu Pai, em nome do Senhor Jesus, que nesse início de noite das 18 horas, o Senhor possa mover em direção a esta casa, que o Senhor possa enviar os Seus anjos, meu Pai, dentro deste lar, repreendendo o espírito, meu Pai, que aprisiona vidas dentro das suas casas. Ó Deus, repreendendo o espírito da morte, repreendendo, meu Pai, o espírito da preguiça, repreendendo, meu Pai, o espírito do engano, Pai, repreendendo, meu Pai, os espíritos da enfermidade, repreendendo, meu Pai, o espírito da loucura, repreendendo o espírito que está por trás da depressão profunda.
Ó Deus, vai queimando, ó Deus, vai queimando, ó Deus, vai queimando, ó Deus, vai destruindo, ó Deus, vai paralisando, vai neutralizando, meu Pai, toda a obra do inferno, toda a obra maligna, toda a obra contrária, toda a obra, meu Pai, de Satanás, que possa ser destruída nesta hora, que possa ser paralisada nesta casa, nesta família. Ó Deus, visita agora, meu Pai, esta alma. Ó Deus, visita agora a saúde. Ó Deus, visita agora, meu Pai, o chamado. Ó Deus, visita agora, meu Pai, a vida desta pessoa, meu Pai, que está muitas vezes, meu Pai, fraca espiritualmente. Ela se sente muitas vezes só, meu Pai. Ela se sente fraca, ela se sente com vontade de desistir, de parar. Ó Deus, repreenda todo o mal que está oprimindo ela. Ó Deus, repreenda, meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo. Ó Espírito Santo de Deus, que o Senhor possa mover em direção a este quarto, nesta casa, onde esta pessoa se encontra, que o Senhor possa mover em direção, meu Pai, à cozinha desta casa, onde esta pessoa se encontra, que o Senhor possa mover nesta sala, que o Senhor possa repreender, meu Pai, toda a casta de demônio, Senhor, toda a legião de demônio, que o Senhor possa repreender esse Exu da morte, esse espírito de morte, esse espírito de pombagira, esse espírito de erê, esse espírito mirim, esse demônio, essa força da maldade, seja queimado pelo teu fogo agora. E decai, e lamanda arácia, que seja queimado pelo fogo do teu espírito, que seja destruído toda a obra de Satanás, todo espírito de depressão, todo espírito de opressão, todo espírito de morte, seja queimado pelo fogo do meu Deus agora. Não suporta Satanás o poder do meu Deus, que entra nesta casa e te queima agora. Sejam queimados agora, queimados pelo poder do Espírito Santo. Espírito Santo queima, Espírito Santo vai queimando, meu Senhor, do alto da cabeça à planta dos pés, onde houver uma pessoa acamada, onde houver uma pessoa doente, onde houver uma pessoa opressiva, onde houver uma pessoa com depressão, onde houver uma pessoa doente, enferma, onde houver uma pessoa sentindo fortes dores de cabeça, onde há uma pessoa sentindo dores, meu Pai, enxaqueca, um peso na cabeça, um peso nos ombros, meu Pai. Ó Deus, toca nela agora, do alto da cabeça até a planta dos pés, e que toda esta opressão, que toda esta dor, que todo este peso, eu ordeno, saia em nome de Jesus Cristo agora. E decai, ela manda a sébia, saia, eu te ordeno agora, saia, eu te ordeno agora, solta esta pessoa, solta esta vida agora, solta esta mulher agora, solta esta alma agora, eu te ordeno, pelo poder que é no sangue de Jesus Cristo agora. Ó Deus, queima do alto da cabeça, planta dos pés, meu Pai, repreenda esse demônio dentro desta casa, repreenda esta força maldita enviada, repreenda esse espírito de macumbaria, de bruxaria, feitiçaria, em nome do Senhor Jesus, em nome de Jesus, vai saindo agora. Queima, Jesus, queima, queima com teu fogo santo, queima, queima, Jesus, queima, queima com teu fogo santo, queima, queima toda a obra do diabo, queima toda a obra do inferno, queima toda a obra satânica, Pai, queimando também essas enfermidades, queimando estas doenças, queimando estas doenças, enfermidades, no sangue, no corpo desta pessoa, em nome do Senhor Jesus. Solta a coluna dela, solta em nome de Jesus desta alma, sai agora, eu te ordeno, aonde minha voz alcançar, este mal tem que bater em retirada, aonde a minha voz alcançar, toda a força do mal tem que bater em retirada, porque o meu Deus me deu poder e autoridade para pisar em serpentes, escorpiões e toda a força do maligno e toda a força do inimigo.
e não sofrer dano algum. Por isso, em nome de Jesus Cristo, todo mal seja queimado agora, seja destruído agora, seja paralisado agora, seja neutralizado agora. Eu te ordeno, nesta vida, nessa casa, neste lar, nesta família, em nome do Senhor Jesus, solta este homem agora, solta esta mulher agora, solta esta vida agora. Sai da saúde desta pessoa agora. Sai da mente desta pessoa agora. Sai da alma dela agora. Sai deste quarto agora. Sai desta casa agora. Todo espírito de opressão e de enfermidade, todo espírito de contenda, todo espírito de confusão, toda força enviada, toda obra mandada, toda obra enterrada, toda obra feita com o nome desta pessoa, com o nome deste casal, com o nome desta família, em nome de Jesus Cristo, com fotos desta pessoa, com fotos da casa desta pessoa, do comércio dela, todo mal agora eu ordeno, em nome de Jesus Cristo, sai em nome de Jesus, sai, sai em nome de Jesus Cristo. Ó Deus, toca. Ó Deus, abençoa. Ó Deus, abençoe o lar, abençoe o casamento, Pai. Que todo mal perca a força. Abençoa a família, Pai. Abençoa as crianças, abençoa os jovens. Abençoa os adolescentes, abençoa os casais, abençoa os idosos, abençoe, meu Deus e Pai querido, em nome do Senhor Jesus, cada vida que ouve a minha oração, Senhor, cada vida que ouve a minha voz, ó Pai, abençoe, eu te peço, Pai, derrama as tuas bênçãos sobre este homem, sobre esta mulher, ó Deus, e glorifica, meu Pai, o teu santo, glorioso e poderoso nome, em o nome do Senhor Jesus Cristo, amém e amém, Senhor Jesus, glória a Deus, que a paz do Senhor possa reinar em teu coração, que a paz do Senhor possa ser manifesta em sua casa, que as bênçãos do Pai possam descer sobre a tua casa, que os pedidos de orações que foram colocados aqui nesta live, nesta oração, pedindo oração, intercedendo por alguém da sua casa, família, colega de trabalho, não importa, que o meu Deus possa manifestar o poder dele em teu favor, em nome do Senhor Jesus Cristo. Ó Deus, receba cada pedido de oração, Pai. Ó Pai, abençoa os meus irmãos do grupo juntos em oração, Pai. Abençoe cada vida lá naquele grupo, Pai. Derrama o teu poder. Ó Deus, libera as tuas bênçãos sobre as minhas irmãs e os meus irmãos, em nome de Jesus Cristo. Pai, abençoa também toda a família de cada um, abençoa os meus irmãos do grupo membro geral do Ministério Emanuel Apacentar e do grupo geral de obreiros do Ministério Emanuel Apacentar. Ó Deus, abençoa, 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 assim eu oro, eu te peço, em nome de Jesus Cristo, amém e amém, Senhor Jesus. Glória a Deus, irmãs, Deus abençoe vocês, Pai do Senhor Jesus Cristo, e eu acabei não citando o nome de vocês, né? Já que eu não citei, não vou citar, mas agora também não. E às 22 horas estaremos de volta, tá bom? Às 22 horas estaremos de volta, em nome do Senhor Jesus Cristo, e estaremos orando, se assim o nosso bom Deus nos permitir, em nome de Jesus, tá bom? Fica na paz todos vocês. Deus abençoe, em nome de Jesus.